Então você consegue ganhar de 30 a 40 tokens SKP só por jogar esse game aqui. Fala galera, sejam bem-vindos ao NFT Labs e hoje eu quero mostrar para vocês o projeto CoinGrid, que é um game NFT totalmente gratuito para você jogar e ganhar, que ele liberou o beta e tá com um evento que tá pagando tokens, galera. E a única coisa que você vai precisar fazer é jogar esse game aqui, certo? Esse jogo consiste em vários minigames que você vai ter que ir passando, eles mudam de acordo com o local do mapa que você estiver, e você vai poder também coletar algumas NFTs desses monstrinhos aqui, ó, enquanto você joga. O jogo conta com um token próprio que depois você transforma no token oficial da plataforma, tá? Então, nesse vídeo aqui eu vou te mostrar tudo sobre o jogo CoinGrid, como faz para você jogar e ganhar dinheiro com ele participando do evento que eles estão fazendo, tá? Curtiu a ideia do vídeo? Já deixa o seu like aí para fortalecer o canal. Se você entrar aqui no Twitter da plataforma, que é a SkyPlay, você consegue ver que eles já estão com 79 mil seguidores, então é uma plataforma séria, beleza? E a última postagem deles aqui que eles fizeram é o evento de airdrop que vai estar dando 100 mil dólares em tokens para a galera que jogar essa versão beta do game. Então, ó, vou deixar isso aqui no primeiro link da descrição para você conseguir acessar e participar, tá? E aqui eles informam o seguinte, ó: as primeiras 30 mil pessoas que completarem todas as missões do game vão ganhar os tokens, tá? Então é importante você começar a jogar já para ser uma dessas pessoas que vai ser a campeã. E aqui eles informam a questão das quantidades, ó. Se você não participou do pré-registro, você ganha 30 tokens SkyPlay. Se você participou do pré-registro do CoinGrid, você ganha 40 tokens SkyPlay, beleza? Quem é inscrito aqui do canal com certeza já fez esse pré-registro, porque há 3 meses atrás eu trouxe um vídeo do CoinGrid, eles estavam fazendo um evento que estava pagando bastante dólar e NFT para todo mundo. Só que esse evento aqui era por classificação, tá? Então, quem conseguiu assistir esse vídeo já fez o pré-registro, já jogou, teve algumas pessoas que até conseguiram ganhar. A maioria dos vídeos que eu trago aqui pro canal sempre tá com algum evento pagando alguma coisa, por isso é importante você se inscrever aqui no canal NFT Labs para você não perder nenhum conteúdo sobre isso, beleza? Valeu, tamo junto. Então, galera, aí depois você volta aqui nesse link do evento e faz todas as atividades necessárias aqui para você estar participando, tá? Então, a maioria você vai ter que seguir aqui a SkyPlay nas redes sociais e colocar o seu endereço da Polygon aqui, tá? Fazendo isso, você vai estar participando do evento e aí você vai ter que passar as fases para conseguir ganhar esses tokens aqui. Para você participar desse evento aqui é muito fácil, ó, vou deixar esse link do site aí na descrição também. Tem que clicar para ler a descrição, senão não vai achar o link, tá? Aí assim que você abrir esse site, ele vai te dar a opção de fazer o download por link direto ou pela Google Play, tá? Eu baixei por link direto e tô jogando no emulador para gravar esse vídeo aqui para vocês. Assim que você abrir o game, você vai precisar fazer o login com a sua conta Gmail. E depois disso já vai abrir essa telinha aqui, que é a tela oficial do jogo, beleza? Então esse aqui é o mapa que a gente vai precisar jogar e zerar esse mapa para conseguir ganhar esses tokens aí. Ele é dividido entre quatro partes e cada uma dessas quatro partes mudam os minigames que você vai jogar nelas, tá bom? Aqui em cima você consegue ver a quantidade de moedas que dá para ganhar. Aqui seriam os tokens do jogo, só que isso aqui não tá valendo ainda porque tá no beta e ele tá pagando no evento, tá? Não por farmar token. E também os diamantes que te ajudam a adquirir coisas aqui dentro. Se você clicar aqui nesse calendário, você vai ter recompensas diárias que você consegue ganhar tanto essas moedas quanto tickets e também diamantes. Eu já vou mostrar para vocês para que serve tudo, tá? Aqui do lado a gente tem essas cartinhas aqui que é o correio. Quem fez o pré-registro que eu mostrei lá para vocês já vai começar no game com esses itens aqui de vantagem, tá? Os diamantes para adquirir coisas. Esse TED aqui é uma NFT do jogo. A galera que tiver NFT tem algumas vantagens. Algumas NFTs são mais velozes, outras têm mais resistência. Isso aqui vai depender de cada minigame que você vai jogar. E essas 100 bananas aqui é como se fosse a energia do jogo, porque para jogar cada fase você vai precisar usar as energias. E nesse outro botãozinho de baixo aqui, a gente tem as missões diárias, tá, galera? Então, conforme a gente vai jogando as fases, a gente vai completando essas missões aqui, ó. A maioria vai te dar de recompensa diamantes e também vai te dar bananas, que são as energias do game, beleza? E as últimas aqui vão te dar essa moedinha amarela e tem algumas que dão até ticket para você participar das partidas PVP. Se você voltar aqui para a tela inicial, você consegue ver que eu tô com 40 de 100 bananas aqui. É porque cada vez que você joga uma fase, ele desconta 20 bananas de você. Então, já vou começar jogando aqui para vocês verem como que é a gameplay, beleza? Então aqui começou o cooldown do jogo e essa primeira fase aqui a gente tem que ir avançando por essas plataformas de gelo antes que a câmera encoste no nosso bonequinho. A gente não pode deixar ela chegar perto dele, tá? E enquanto você faz isso, é interessante você pegar todas as moedas e todos os seus amigos que estão pelo caminho, ó. Acabei de pegar um amigo meu aqui e além disso você consegue pegar bananas também, que é o que te dá energia, tá? Claro que esse jogo aqui ele não tá contando pontuação, porque para você ganhar esses tokens que eu mostrei para você do evento, você só precisa realizar todas as tarefas do game. Então,
É, se você quiser passar e não pegar todas essas coisas, eu acho que é possível você conseguir fazer também. Mas eu prefiro fazer certinho, né? Porque vai que chega lá na frente, eles falam que tinha que ter pontuação boa nas fases. Então eu já tô passando aqui, pegando tudo o que precisa e tentando dar o meu melhor desempenho aqui nessa fase. Todas essas fases você leva de 30 segundos a 1 minuto para fazer, é uma coisa bem rápida assim, ele não requer muito tempo do seu dia para jogar, e elas são bem divertidas para quem curte esses joguinhos aqui de puzzle e de passar fases simples aqui com os bichinhos, tá? E a melhor parte é que o jogo vai pagar esses tokens aí, por isso é interessante você jogar, né? Eu sempre tô tentando trazer esses jogos que estão pagando alguma coisa para vocês que acompanham aqui o canal conseguir fazer um dinheiro jogando, né? Independente da situação que o mercado tá agora, é interessante a gente sempre ficar de olho nessas oportunidades, beleza? Então já tô chegando aqui no final da fase, ó, você consegue ver que a tela vai chegando perto do meu bichinho, mas eu consegui completar a fase aqui, ó. Peguei todos os meus amigos, ganhei um monte de moeda de premiação. Uma vez que você faz isso, é só você clicar aqui na telinha. Ele vai te mostrar toda a premiação que você ganhou. Então, ganhei 9 bananas, ganhei 22 moedas e 2 diamantes. E aí é só você clicar aqui em Done. E ele volta aqui para a tela inicial. Lembra que eu falei que gasta 20 bananas por partida? É isso mesmo. Agora eu só tô com 20 para usar, eu consigo jogar mais uma partida. E aí a sua função aqui para conseguir esses tokens é completar todas as fases de todos os mapas, tá? Isso aí pode levar um tempo, você não vai conseguir fazer tão rápido assim. Outras coisas que a gente tem aqui de função no jogo, ó. Se a gente clicar aqui nesses diamantes, a gente tem o shop, certo? Aqui você consegue comprar tanto diamantes quanto bananas para ter mais energia para jogar mais, quanto tickets, mas eu não recomendo você gastar dinheiro com isso daqui, porque esse é um evento grátis, você pode jogar sem gastar nada. Nesse segundo botãozinho aqui de Friends, aqui você consegue ver as NFTs de monstrinhos que você tem para jogar. Eu tô gravando esse vídeo aqui num PC meio lerdo, então ele não tá conseguindo carregar as imagens dos monstrinhos aqui, ó, mas eu tenho esses três, tá? Eu consigo já jogar com esses três. E se você clica no seu monstrinho e clica nessa lupa, ele vai mostrar aqui todas as vantagens que ele te dá. Então, esse primeiro monstrinho que eu tô, ele me dá 30% a mais de gold nas partidas e mais 50 pontos de energia aqui. A velocidade dele é baixa, o poder de salto dele é baixo e assim vai. Tem várias estatísticas aqui para você ver. Isso muda de acordo com cada NFT aqui que você pega, tá? Além desse modo de jogo, a gente tem essa opção aqui de match. Aqui são basicamente partidas ranqueadas, tá? Você tem que ter ticket para participar delas. Assim que você clica nele, ele mostra aqui a recompensa da partida. Então, a recompensa dessa partida aqui seriam 200 tokens CGP. E para você entrar nessa partida, você precisa de um ticket que está custando 100 tokens CGP. Então, basicamente, você gasta 100 para entrar. E se você ganhar, você pega 200, recupera o 100 investido e ganha mais 100. Nosso canal também tem um grupo no Telegram, galera, e aqui as pessoas compartilham dicas de jogos que elas estão jogando e o lucro que elas estão tendo, tá? Então, se você tiver interesse em participar, o link tá aí na descrição. Então, é dessa forma que você vai conseguir jogar e ganhar aqui no CoinGrid hoje, tá, galera? Então, esse evento vai estar pagando de 30 a 40 tokens SkyPlay para quem jogar. E é um jogo bem divertido que não vai tomar muito tempo seu jogando. Lembrando que para você ganhar os tokens, você só precisa completar as fases e são 30 mil pessoas que vão conseguir ganhar, beleza? Quanto mais rápido você fizer isso, mais chance você vai estar entre ser uma dessas 30 mil pessoas. Deixa aí nos comentários se você curtiu o game CoinGrid com esse evento que está pagando tokens e se você vai jogar para ganhar dinheiro. E deixa o seu like no vídeo e se inscreve no canal. Eu fico por aqui e tchau!